Olá pessoal, tudo bem? Começando, como vocês viram aí, mais um vídeo de rotina aqui no canal. Hoje vai ser rotina da manhã em tempo real e bem real para vocês. Vou lavar esse cabelo, mostrar quais estão sendo meus cuidados atuais aí para cuidar dele, como é que eu tô cuidando dessa nova rotina que eu treino de noite, só lavo no outro dia de manhã. Então eu espero muito que vocês gostem. Deixa bastante like aqui embaixo para mim se você gosta de vídeo assim. Se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrita e vamos lá pro vídeo. Primeiro cuidado, vocês já viram aí do dia, gente, que foi passar um reparadorzinho, dar uma penteada no cabelo. Esses dias eu não tô dormindo de fronha de cetim, né? Já tô percebendo aí a diferença. Ele acorda um pouco mais frisado, ó, essa parte aqui de cima. Então, sempre penteio e passo o reparador. E antes de dormir também, eu passo o reparador no meu cabelo pra proteger as pontinhas ou tratamento noturno. Inclusive, o que eu tô usando agora, gente, testando esse aqui, ó, da Glatten, chama Spa Night Hair. Ele tem 8 horas de ação, age aí por 8 horas, né? E eu achei bem legal, porque ele é um creminho que não pesa no cabelo. Agora eu venho aqui na minha prateleira pegar minha blusinha do dia, pra não esquecer. Gosto sempre de tomar logo no início do dia, gente, pela manhã. É um dos primeiros passos aí da minha rotina de cuidados interno com o cabelo. E hoje eu peguei pra tomar, gente, o sabor de framboesa, que é esse aqui, ó, da embalagem rosinha. Mas são 7 sabores disponíveis. Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, tem de morango. Tem melancia, tem laranja, essa daqui é a versão laranja tradicional. Aqui atrás eu tenho de uva, tenho de laranja sem açúcar, para você que não pode ou não quer consumir açúcar. E o sabor de banana, gente, que eu adoro, também é um dos meus favoritos. Todos vêm com 60 gominhas, então são 60 dias de tratamento, porque você só precisa tomar uma por dia, aí você toma em qualquer horário do seu dia. Falando de cabelo, gente, ó, aproveitando que eu tô de pé para vocês verem o tamanho. Que ele tá, gente, aqui é minha cintura, pra vocês terem noção. Ele já tá quase batendo na minha cintura, tá enorme, super encorpado. Tô aí no projeto cabelão, deixando ele crescer muito. Tava planejando fazer um corte e dar uma paradinha, sabe? Nas pontas agora no fim do ano, mas não sei, tô muito apegada. Esse comprimento dele, não sei se eu quero mais cortar, acho que eu vou esperar mais um tempo aí. Ultimamente tá até difícil de posicionar o celular pra gravar pra vocês, tá tendo que ficar bem longe, gente, porque o cabelo tá enorme. Olha o tamanho que tá. Eu mostrei pra vocês, né, tomando minha blusinha, gente. Pra quem não conhece, esse daqui é o suplemento vitamínico que eu tomo há mais de 3 anos. Em agosto, agora eu fiz 3 anos, né, que eu tô tomando. Então já passamos aí dos 3 anos e 3 meses no dia que vocês estão assistindo esse vídeo aqui no canal. A blusinha é um suplemento vitamínico super completo. Não ajuda só com o cabelo, é pro cabelo, pra pele, pras unhas, pra saúde, para imunidade, porque essa suplementação, né, que a Blow vem fazendo com vitaminas e minerais que estão presentes na fórmula dela, atuam de forma completa aí para garantir mais saúde, mais autocuidado para a gente. A Blow, ela é muito diferenciada porque são gominhas em formato de ursinho com essas vitaminas e minerais, né, 12 vitaminas e minerais, gente, olha que fofura esse ursinho. Vou deixar para vocês aí aproveitando, né, antes e depois, para quem pergunta sempre de resultado. Lara, e quanto tempo demora para ter resultado se eu começar a tomar? Quando é que eu vou ver meu cabelo crescer? Quando é que eu vou ver minhas unhas fortalecendo? Vou deixar para vocês alguns antes e depois do meu cabelo, né, gente, que já cresceu muito aí desde o último corte. Eu tinha feito uma foto dele, acho que foi em junho. A gente já tá em novembro e ele cresceu muito, gente. Sem contar que também fica muito mais encorpado em relação à queda. Para quem sofre com queda capilar, você já vai perceber resultado aí nas primeiras semanas de tratamento. E lembrando para vocês que cada potinho vem com 60 gominhas, né? Então são quase 2 meses de tratamento em um potinho. E como eu falei, ajuda também com unha, com a pele. Hoje eu tô aqui, ó, zero make para vocês. Sempre me vem maquiada aqui no canal, né? Mas nos vídeos de rotina eu sempre gosto de aparecer esse make para vocês verem a realidade, gente, dessa pele. Olha esse viço. Esse glow é minha pele, gente. Quem acompanhava aqui de mais anos, né, sabe que eu já sofri muito com acne. Hoje em dia, assim, é uma grande vitória pra mim, né? Conseguir aparecer aqui pra vocês, sem make, sem precisar passar nada na cara. As unhas também, que me lembra aí há mais tempo eu ruía. Gente, essas aqui são minhas unhas, viu? Mudei o formato, elas estão mais assim, ó, mais curtinhas, que facilita mais pra minha rotina. Mas são muito fortes, crescem muito rápido, muito duras, muito difícil minha unha quebrar. E aproveitando que eu tô falando de Blow, quero contar pra vocês do festival de promos aí que tá rolando da Blow Games. Gente, é tua hora de garantir o teu tratamento. Só quem participar desse festival aí super especial que a gente tá tendo com promoções vai conseguir garantir o melhor tratamento. Como eu falei pra vocês, não só pro cabelo, mas pra pele, pras unhas, pra saúde, pra imunidade.
qualidade. Com o meu cupom Larissa, vocês vão ter 50% de desconto. Gente, dá pra acreditar, 50% de desconto, mas tá valendo só por 24 horas. Eu vou deixar o link oficial pra vocês aqui embaixo na descrição do vídeo, é só clicar, vai lá conferir, aproveita pra fazer teu estoque aí de blow por mais de um ano. Eu tenho certeza que vocês também vão amar. Sempre recebo feedbacks maravilhosos de seguidoras que já compraram, que já testaram, né, a blowzinha. E assim, gente, só testem. Tenho certeza que vocês também vão amar. É, agora, gente, são exatamente, ó, 7:06 da manhã. Nós vamos lavar esse cabelo. E assim, eu tô gostando muito que vocês estão gostando desses vídeos de rotina, assim, mostrando a minha realidade, o que é que eu faço pela manhã, esse tipo de coisa. Porque aí eu consigo também testar com vocês vários dos produtos que eu tenho, gente, ao estado da prateleira aqui de produtos. E nem embaixo, ó, de produtos pra testar. Então eu consigo fazer estilo de mini resenha, né, testando produtos com vocês. Eu já escolhi uma linha pra gente testar hoje. A de hoje tá lacradinha aqui embaixo. Também é da Glatten, uma marca que vocês me pediam muito, né, pra testar aí no cabelo, de cuidados externos, gente. Pelo menos 3 vezes na semana eu faço tratamento com máscara. Então eu vou aproveitar que essa linha tem assim, ó, o kitzinho de shampoo, condicionador, shampoo condicionador não, shampoo finalizador e máscara de tratamento, pra gente testar a máscara no banho. É dessa linha aqui, ó, semi de lino, de hidratação. Tô muito curiosa pra testar. Eu já usei ampola de semi de lino, mas nunca usei nenhuma linha assim específica. Então bora lavar esse cabelo. Já botei aqui meu bom biquíni. Sério, gente, a melhor compra que eu fiz pra gravar pra vocês foi esse biquíni. Lavar o cabelo, ó, eu lavei ele ontem, né, não falei pra vocês, mas essa é a rotina da minha vida real. Eu lavo o cabelo todos os dias. Lari, pode lavar o cabelo todo dia? Pode, gente, só tenho que cuidar certinho. Ontem eu usei shampoo e condicionador, hoje eu vou hidratar, aí amanhã eu lavo de novo, uso só shampoo e condicionador, e assim eu vou alternando, tá? Também não fiz pré-poo, porque eu dormi com o tratamento noturno. Então já tem esse produto aqui em excesso, né, que protege aí a ponta e a extensão do meu cabelo. E aí a primeira coisa que eu faço no banho é regular a temperatura e vir. Hoje não tá tão frio, mas vou botar aqui no morrinho. Eu sempre lavo com água mais morna, e quando tá mais quente, aí eu consigo botar água em temperatura natural. Vou ver se fica bom, mas se não ficar, eu ajeito. Tá bom, bora lá. Então vou começar com a aplicação do shampoo. É meio perolado, meio transparente. Bem cheiroso. É o cheiro do olhinho. Essa linha tem óleo reparado também. Esse eu já tô usando tem um tempo. É muito cremoso, gente. Então nada de passar direto no cabelo, senão acumula. Tem que espalhar. E depois ir passando no cabelo. Ontem tava muito quente, a raiz tá suada. Primeira aplicação, não espumou tanto como eu gosto, então vou passar a segunda vez, mas antes, deixa eu agora. Vou usar minha escovinha de silicone, eu uso ela umas 2-3 vezes na semana, em dias alternados. Aquelas coisas que facilitam a nossa vida. Tomar banho com 2 toalhas, gente. Meu cabelo cresceu muito, né? Então eu senti a necessidade de usar outro toalha pra tomar banho também, pra enxugar só o cabelo. Já gostei, porque o tempo de ação é igual das outras, 3 a 10 minutos. Muito cheirosa. Vou pegar assim, gente. Eu gosto de bater assim na mão, porque facilita não meter a mão nem colocar a espátula. É bem consistente. Desmaiou bem. E eu senti que é uma máscara leve, não é daquelas pedras, olha. Deixei o cabelo assim na toalha, gente, enquanto eu separava os pedidos, que a gente vai falar agora de manhã. E aí eu amei, tipo, demais essa touca de microfibra. Porque antes, se eu deixasse meu cabelo na toalha normal, ele ia ficar todo ressecado aqui na frente, assim, fica bem ressecado. A ponta também, e eu sinto que a touca, ela não faz secar mais rápido, mas faz secar um pouco menos rápido. Ela conserva o cabelo assim, úmido, e aí tá total, gente, desembaraçado, sem nenhum nozinho. Eu vou só pentear, porque eu gosto mesmo de alinhar pra aplicar o finalizador. E o cabelo tá bem alinhadinho pra distribuir bem, né, o produto nos fios. Aí eu vou
gente, assim. Eu acho que hoje vai dar bom pra ele secar natural, pelo menos quase todo natural, pra eu atualizar vocês de como tá a minha transição capilar. Porque pra quem não sabe, eu nasci em fevereiro do ano passado, então eu já tô aí há quase 2 anos em transição, deixando meu cabelo ficar natural. Esse aqui, ele é um creme, gente, assim como as outras versões que eu usei, ó. Mais fluidozinho assim. Vou dar umas, nem contei, 8 borrifadas. Vou passar assim de cada lado, porque como é um vivinho novo, eu não sei se vai pesar ou não. Eu vou passar desse jeito aqui mesmo. Lembrei que eu recebi um produto novo ontem, aí eu quero testar com vocês. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. Aí agora, gente, eu deixo ele solto assim. Vou deixar secando aqui, é o natural mesmo. O máximo que eu faço é fazer isso aqui, ó. Prender pra tirar a verdade da orelha, mas eu deixo ele solto mesmo. E eu vou tomar café. Deixei ele secando e logo atualizo vocês de como ele tá. Agora já são quase 10 da manhã, gente. Meu cabelo secou praticamente todo ao natural. Eu já tô com o ventilador ali no ponto pra terminar de secar ele. Mas vai ser ótimo pra até mostrar pra vocês, assim, ele secando ao natural. Porque depois que eu bato o ventilador pra secar ele, eu percebo que ele fica ainda mais... menos ondulado, né? Mais pro liso e menos frisado também. Então, assim é como o meu cabelo seca naturalmente, sem nenhuma interferência de fonte de calor, muito menos ambiente, porque o dia hoje tá bem abafado. Se eu me aproximar de vocês mais ou menos até aqui, ó, essa é a altura que o meu cabelo tá, de natural, pra quem pergunta. Ele tem mais volume, então vocês veem que essa parte aqui, ela é mais inflada, mais inchada, né? Por conta das ondas que ele tem na parte de dentro. E assim, dá pra ver bem, ó, a parte alisada, que começa a partir daqui. Pra quem acompanha o canal aí de mais tempo, acompanhou essa época que eu alisei o cabelo e mostrei pra vocês, né? Que a ponta do meu cabelo, ela tem essas ondulações. Então aqui dá pra ver bem essa parte da divisão entre a química e a parte natural. E por dentro, eu vou deixar de costas aí pra vocês, que é melhor pra mostrar. Mas ele secando a natural, ele fica assim, gente, ó. São ondas mais abertas. Eu já finalizei o cabelo ondulado com vocês aqui, inclusive, pra quem me pede pra fazer. Tem vídeo aqui no canal, vou deixar aí embaixo pra vocês na descrição do vídeo. Mas ele não chega a formar cachos, ondas muito fechadas. São realmente mais abertas assim, que com o calor de um ventilador, de um secador, ele já... tende a ficar mais liso, só que mantém esse aspecto de mais volumoso. E as pontas onde tem o alisamento, elas são bem lisas e secam, né, claro, por conta do alisamento, mais alinhadas, sem frizz mesmo, ó. Mas como eu só fiz uma vez o alisamento e cuido bastante das pontas, elas não têm aquele aspecto estirado, espigado, por conta do corte, né, tem umas partes que ficam mais assim meio estranhas, eu considero, ó, que não secam tão bonitinhas, mas eu vou mostrar pra vocês agora aqui de costas como é que ele tá e como é que ele fica. Deixa eu posicionar aqui melhor. Por cima ele tem menos ondulações, as ondulações são mais por dentro mesmo. E aí, aqui a primeira camada pra vocês. Ó, dentro do cabelo é assim. Dá pra ver bem, né, que as pontas, as alisadas, elas secam mais rápido. E aqui é o natural, ó. Até mais ou menos a altura da minha axila em algumas partes. Por cima assim. E a raiz, que é algo que sempre me perguntam, já me perguntaram sobre o que é que eu fiz pra lidar na transição, eu não tive problemas, o principal problema, eu considero assim, foi frizz, que no início ficou com bastante frizz, mas o meu cabelo secando natural, ele tem frizz aqui na raiz, na parte natural mesmo, como eu tô mostrando pra vocês, mas a raiz do meu cabelo, até o cabelo que sai aqui de trás, ó, a raiz dele é lisinha, então problemas assim pra produtos pra alisar, pra alinhar, botox, esse tipo de coisa que as pessoas usam, eu não fiz e nem quero fazer porque eu sinto que vai interferir nas ondas, vai atrapalhar meu processo de transição que eu tô fazendo, que é de deixar o cabelo totalmente natural, sem química. Terminei de secar o cabelo, gente, ainda não coloquei ele na touca de cetim, já queria mostrar pra vocês como é que ficou o resultado dele aqui antes da touca. Eu gostei bastante, peguei até... ah, tá aqui o olhinho finalizador pra aplicar, né, e colocar o cabelo na touca. Mas já queria passar um feedback pra vocês aí de primeiras impressões dos produtos nesse primeiro teste. O óleo é super levinho, é siliconado, assim, transparente, tem o mesmo perfume da linha. Coloquei só uma gotinha pra não pesar no cabelo.
Eu achei que deixou bem brilhoso ao toque, ó, gente, tá muito macio, muito alinhado, ficou bonito tanto o natural dele, né, que vai até aqui, ó, como também a parte alisada do cabelo, ficou soltinho, hidratado. O shampoo eu achei muito hidratante, se eu tivesse assim com a raiz mais suja, talvez precisaria usar um shampoo detox ou transparente primeiro para depois usar ele, mas vai funcionar muito bem para quem tem a raiz seca, raiz ressecada, vai gostar bastante. Para raiz oleosa é legal combinar com um shampoo que limpa mais o cabelo. A máscara, assim como todas as outras que eu tinha testado, das outras linhas, eu achei ela muito condicionante. Não precisa, essa linha não tem condicionador, então não precisa usar aí o condicionador. Achei a textura dela muito boa, enluva bastante o cabelo, assim, bem, né, desmaiando. E pouquinho produto é suficiente para tratar bem os fios. E o finalizador foi o item que eu mais gostei, porque a textura dele é levinha, mas ao mesmo tempo não é aquela aguinha, sabe? Então dá um pezinho a mais no cabelo, deixando ele mais seladinho e sem frizz. E aí o olhinho foi o item que eu já tô usando, ó. Já tem um tempinho desde que eu recebi a linha, eu tô alternando entre as três versões. E eu gostei muito desse olhozinho finalizador. Ele não pesa no cabelo, deixa bem perfumado, dá um brilhinho assim imediato nos fios. E reduz bastante o frizz também. Se vocês quiserem, depois eu posso fazer uma resenha mais dedicada, né? Completa da linha. E agora sim, com a touquinha aqui no cabelo, rotina capilar finalizada. Vou finalizar aqui esse vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de passar essa manhã comigo. Já me conta se tu gosta de vídeos assim que eu posso gravar mais pra vocês, mostrando aí minha rotina capilar, rotina de cuidados. Tô finalizando assim com a touquinha no cabelo, que vai me ajudar aí a reduzir o frizz, deixar ele bonito pro dia e também proteger do calor, né? Que hoje tá um pouquinho mais quente. Se você gostou, deixa bastante like aqui embaixo pra eu saber. Se inscreve se ainda não for inscrita. Compartilha com seus amigos e com seus familiares. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!